Galera, Vinícius Fernandes aqui, canal O Noventista, para mais um vídeo sobre um boneco. É o Máscara que vira cabeça. Olha só, galera, olha só quantos que eu reuni aqui. Já vendi bastante desse boneco na lojinha do Noventista, que o link tá na descrição. Imagina se eu não tivesse vendido e tivesse com todos que já passaram pela minha mão aqui. E já tem bastante, né? Olha só que boneco interessante. Pouca gente, talvez quase ninguém, conheceu esse modelo do Máscara quando foi criança, na infância. Tá, algumas pessoas tiveram até dele piratinha, mas o original acho que quase ninguém teve. Você teve um Máscara desse aí piratinha? Já deixa o comentário. O piratinha geralmente não vinha com a roupa amarela, ele vinha com a roupa escura, às vezes preta ou azul escuro, e o pessoal pintava. Eu tô pra receber um piratinha desse pintado. Se der tempo, depois que chegar, não tiver lançado esse vídeo ainda, eu incluo aqui pra mostrar pra vocês. É, galera, e deu tempo, já chegou aqui, não tinha lançado o vídeo ainda, já chegou o disco voador. Então tô incluindo pra vocês verem aqui o que eu acreditava ser um piratinha pintado. Porque olha só, você vê que já descascou a pintura aqui. Alguém pintou realmente, ele era azul, como eu falei. Alguém pintou. Só que olha só, eu virei ali atrás, ó. E eu tô vendo que tá escrito aqui o nome da marca, ó. Toy Island e tal, né? Eu não sei se existe um raríssimo original desse aqui, que seja com a roupa azul. Mas pode ser que seja um pirata que mantiveram aqui a marca, né? Na hora de fazer a réplica, o molde pegou e mantiveram o nome. Que normalmente os piratas, eles tiram o nome da marca, né? Fica tudo liso. E ele também vira a cabeça, e a cabeça dele do Máscara é muito bem feita também, ó. Igualzinho do original. Depois vou mostrar pra vocês nesse vídeo pra frente um outro que chegou pra mim, que com certeza é pirata. Aqui, ó. Vou pegar o lacradão pra vocês verem, ó. É o Máscara. Vira a cabeça. É, pessoal, não é só Power Rangers que vira a cabeça, não. Olha que interessante. Aí, ó. Como ele vem lacrado, né? E ele vinha com o Milo, que vinha com a máscara. Só que a máscara dele não é de virar a cabeça, é de encaixar. Eu até tenho a máscara do Milo aqui, ó. Essa máscara aqui, ó. Eu tô sem o Milo aberto nesse momento em mãos. Eu já vendi todos, então não tem nenhum. Porque é muito raro você conseguir encontrar um boneco do Milo, né? E os colecionadores do Máscara ficam doidos ao encontrar um Milo. Então não dura muito na minha lojinha, não. Quando eu consigo um, que é bem raro. Então, esse aqui é o da Toy Island. Se escreve Toy Island. Tem gente que deve achar que é Iceland, mas se falar Island, o S é mudo. Então, o Noventista é conhecimento também aí de inglês pra vocês. Né? Vou mostrar um pouquinho mais o Milo, né? Porque depois eu não vou mostrar muito. Então é isso. Esse aqui ele é da coleção da série animada, né? Tanto que ele é um boneco de 1997. Olha só. Ali 97, blá blá blá. Aqui é esse aqui, esse Máscara. Ele é o Heads Up Mask. Aí tem outros aqui da coleção, né? Tem todos esses aqui na lojinha do Noventista. Tenho todos. Lojinha na descrição, galera. Aí, eu vou contar um segredinho pra vocês. Tarã, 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 tarã. Esse aqui não é o primeiro lançamento desse boneco aqui. Ele é de 97, mas existe uma versão mais antiga. Na verdade, esse boneco ele foi lançado anteriormente pela Hasbro, né? Na embalagem vem escrito Kenner, mas no boneco vem escrito Hasbro, porque a Hasbro comprou a Kenner há muito tempo. E ele era da coleção do filme, de 94. Aí quando veio a animação, aí eles relançaram o mesmo boneco, só que agora fabricado pela Toy Island. Eles conseguiram adquirir o direito do molde lá, adquirir os moldes e tudo, e lançaram o mesmo boneco para a série animada, já que o personagem não mudou muito, né, a aparência.
Então é o mesmo boneco 3 anos depois. E eu vou comprovar para vocês isso. Eu vou contar uma coisa para vocês. O único desses soltos que estão aqui, que é da Toy Island, é esse aqui. E ele já tá com a cabeça virada, esse aqui, ó. Ele já tá de Stanley. Depois eu vou mostrar como é que vira a cabeça. Não tem botãozinho para apertar que nem os Power Rangers. Então como será que vira? Vou mostrar. Olha só aqui uma coisa. Olha aqui atrás na bundinha dele. Olha lá, 97 Toy Island. Ó, vou pegar um outro aqui, ó. Vou pegar um outro aqui, ó. Esse aqui já. A letra tem um relevo bem diferente, né? Bem melhor de ler, ó. E brilha menos, tá vendo a diferença de material? Mas olha só, o negócio. Eu quero mostrar isso aqui, ó. 1994. Aí tá escrito Hasbro. Vejam a diferença de material, né? E diferença de tom de cor. O boneco da Toy Island, ele é um plástico mais brilhante e um amarelo mais forte. Esse aqui é um amarelo mais clarinho e mais fosco o material. Vamos ver lado a lado aqui os dois Stanleys. Stanleys. Aí, ó. Mas ó, o molde é idêntico. Ele vem com essa mãozinha apontando assim e a outra assim como se fosse para botar alguma arma, mas esse boneco não vem com arma. Olha lá na embalagem, vocês já viram que ele só vem com o Milo. Mas depois eu vou explicar uma coisa para vocês, vou contar um segredinho por que que ele vem com essa mão assim, sendo que ele não vem com arma. Então, aqui, vamos mostrar como é que ele vira, ó. Como é que ele vira a cabeça. Pega a mão, essa mão esquerda dele e gira assim, ó, olha. Aí rodou de novo, continua rodando, ele vai rodando, né? Mesmo funcionamento aqui no da Toy Island. Mas olha a diferença da cor da cabeça do Máscara. Qual cor você gosta mais? Toy Island ou Hasbro? Olha só. Eu acho que eu gosto mais da cabeça do da direita, da Hasbro. E olha os lábios dele, né? Esse aqui não, ele tem os lábios verdes. O lábio, né? O lábio verde. Mas o Máscara, eu vou contar uma coisa para vocês. Por que que tem essa diferença de lábio, né? Porque o do filme ele não tinha a boca verde. Essa é uma embalagem que eu mostrei para vocês, que é da Kenner. Olha a embalagem aqui do da Hasbro. A boca verde. Ah, viram a diferença? É, o personagem mudou alguma coisa assim, mas é coisa totalmente boba, né? Pena que esse boneco ele não vem com o chapéu, né? O Máscara no desenho nem sempre usava o chapéu, igual a embalagem ali da Toy Island que eu mostrei. Ele não, nem sempre usava o chapéu. No filme ele usava o chapéu por mais tempo, né? Mas nem o boneco da versão da Hasbro barra Kenner vinha com o chapéu. Vinha igualzinho, não vinha com o chapéu. Então, essa é a diferença, né? Essa cabeça é um pouquinho. Ela fica mexendo um pouquinho, né? Essa aqui já é mais firme, da Toy Island. Essa cabeça ela balança um pouquinho. Aí eu vou contar um segredo para vocês agora. Por enquanto é um segredo, mas vai deixar de ser um segredo. Por que que ele vem com essa mãozinha se não vem com arma? Por que que ele vem com essa mãozinha assim se ele não vem com arma? Então, esse molde não foi usado só pro Máscara da Kenner e o da Toy Island. Caramba, como é que era a arrumação? Esse molde também foi feito para o personagem Dorian, o vilão do filme. E esse meu Dorian aqui, diferente do Máscara da Toy Island que tá lacrado ali, ele é da Kenner. Olha só. Aqui, Kenner. E o da Kenner, ele é
mais antigo, né? Ele é aquele de 94. O boneco foi fabricado em 94, vem o ano de 94 atrás. Eu tenho até um aberto aqui, ó. Vem escrito 94 atrás. Só que ele foi. A cartela dele, né? Foi feita em 95. Olha lá, tá 95 aqui embaixo. Então ele foi vendido mesmo, foi colocado nas lojas em 95. Então, olha só, o Dorian, ele tem essa arma. Olha ali a parte de segurar da arma, como é o formato. É para quê? Para encaixar na mão dele, ó. É, pessoal. Então eles fizeram o mesmo molde para colocar, para fazer os dois bonecos, né? Sendo que o Máscara não tem arma, mas esse ele tem a arma. Então até o Máscara não tendo arma, ele ficou com aquela mãozinha furadinha. Aqui eu tenho, na verdade, aqui nesse momento aqui em mãos dois Dorian. Eu tenho mais Dorian aqui, só que como o vídeo é do Máscara, não vou ficar mostrando um exército de Dorian também. Então olha só como é o Dorian, né? As duas caras dele, né, também vira a cabeça do mesmo jeito, mesma coisa. Então é. Agora olha só aqui comparando o Stanley com o Dorian sendo transformado, né? Olha só, a mão é igual, ó. Eles seguiram o mesmo estilo, não é bem o mesmo molde, né? Se vocês olharem as dobras da roupa aqui do braço, muda, mas eles mantiveram a mão, né, apontando do mesmo jeito. E a outra mãozinha aqui com o furinho, né? Se eles não usaram, olhando agora, né, dessa maneira para gravar o vídeo, eu tô vendo que não é o mesmo molde. Aí fica a pergunta, por que então, se não é o mesmo molde, eles quiseram fazer o mesmo estilo, né? Eu acho que foi uma economia de tempo de fazer design diferente, muito diferente, né? Alguma coisa assim. Porque o molde mesmo é um pouquinho diferente. Então, galera, estão aí Stanley, Ipkiss e Dorian. E o Dorian transformado com o Máscara do lado. O Dorian, a cara dele, ó, olho vermelho, né, de malvado. Ele tem cabelo, né, diferente do Ipkiss, que quando bota a máscara e vira o Máscara, ele fica careca. O Dorian continua com o cabelo. E tem os lábios negros, né? Como o personagem no filme, ó. No filme ele é mais feio, né? E parece que usa a peruca de Silvio Santos. Galera, depois de ter gravado o vídeo, eu recebi mais alguns desses aqui. E olha só que diferente esse que chegou aqui. Ó, vou girar aqui o braço dele. Olha só, galera. De todos, de tantos Stanley Ipkiss, esse aqui é o único sorridente. Olha só um normal aqui, ó. Nossa, primeira vez que eu recebi um Stanley Ipkiss sorridente. Variante raro, hein? Aí, galera, como seria o Milo humano? E, galera, já mostrei várias versões, então não pode faltar também a piratinha. Que eu recebi aqui também depois de ter gravado tudo. Olha só essa cara dele, ó. E olha que curioso. A roupa azul, galera. Roupa azul. E dá pra ver que o braço dele, originalmente o material era amarelo. E foi pintado de azul. Mas a gente vê que não foi pintado por uma pessoa que comprou, mas sim pela fábrica. Dá pra perceber. Porque eles deveriam fabricar o boneco tanto amarelo quanto azul. E aí o braço eles produziam todos amarelos e quando o boneco era do corpo azul, eles pintavam o braço. E olha o mais bizarro, galera, está por vir. Será que vamos virar aqui? Vamos ver a cara do Stanley. Como tá a cara do Stanley? Ó, eu vou virar manualmente porque o mecanismo de virar apertando o braço, ele girando, o braço não está funcionando. Ó. Olha só, galera, não é a cara do Stanley, é a cara do vilão. Só que a cara dele no formato que era pra estar com a cara verde, né? É a cara dele transformado, só que tá com a cor de pele normal, mó bizarro. O vídeo é sobre o Máscara que vira a cabeça, que é um sucesso na lojinha do Noventista. Link na descrição aí da lojinha, 10% de desconto fora do Mercado Livre qualquer item. Para falar direto comigo fora do Mercado Livre tem
O Instagram é só mandar um direct. Tem o grupo do WhatsApp, você me encontra lá, do Noventista, né? Aí o vídeo é do Máscara, mas vamos fechar aqui com o Dorian. Também junto aqui, né? Cabecinha do Milo para representar o Milo aqui. Tem um review também do canal Games e Nerdices que o Fábio fez, que ele comprou também esse boneco do Máscara de mim, fez o review lá. Se vocês quiserem ver uma outra pessoa falando desse boneco de um jeito diferente, né? Assista lá. E é isso aí, galera. Valeu, até o próximo vídeo. Um abraço. Entre no link na descrição. E aí você vai na parte da pesquisa, marque somente o Noventista e pesquise pelo que você quer.